Foi realizado na noite da última sexta-feira o Arraiá do SESI, uma festa tradicional que reúne as famílias bacabalenses, evento marcado no calendário da cidade. Chama essa menina pra dançar nesse terreiro. Esse luar brasileiro inspira o cantador com seu canto bonito a fazer cantigas de amor. Esse luar brasileiro inspira o cantador com seu canto bonito a fazer cantigas de amor. Muito feliz em ter essa oportunidade de reunir todo mundo. A gente percebe que é um arraial da família. Então é só motivo de felicidade, tranquilidade, de segurança. E ano que vem, com certeza, temos mais. Atração principal hoje, trazendo a Tereza Canto com músicas que marcaram época e também trazendo a apresentação cultural dos alunos aqui da escola. Principalmente dos alunos, a gente marca principalmente eles. Eles são os nossos atores principais, os nossos cantores principais. Em seguida, a gente tem a Tereza, que tem sempre esse tributo, a Papete, que é uma coisa que se eternizou. E em seguida, a gente tem Beijo Quente para encerrar. Essa festa já faz parte do calendário cultural tanto do Bacabal como do estado do Maranhão também. O SESI realiza essa festa junina em outros municípios, como São Luís, Caxias, Imperatriz. E esse é o sucesso que você está vendo aqui. Toda a família vem, todo o pessoal da cidade participar, prestigia os alunos do SESI. Cada turma, cada série apresenta uma festa, uma dança folclórica, representativa do nosso folclore, do São João. E é uma grande festa. Então, tanto aqui em Bacabal como nos outros municípios onde o SESI está presente, no mês de junho, nós temos essa festa aqui para a sociedade. E é uma festa sensacional e a cada ano que passa, ela melhora mais, aumenta mais e tem uma abrangência muito grande. Estiveram prestigiando esta grande festa vereadores, o senador João Alberto, o deputado federal João Marcelo, o prefeito de Bacabal, Edvan Brandão, e o deputado estadual Roberto Costa. Olha, primeiro, eu acho que mais uma vez a gente participa do Arraial do SESI, né? É um arraial hoje das famílias bacabalenses, um arraial tranquilo, que mostra toda a força cultural da nossa cidade, a apresentação das crianças do SESI que aqui estudam, né? É um arraial que é onde as famílias bacabalenses podem vir se confraternizar e brincar de forma saudável, assistir um show da Tereza Cantos, que já é a marca do Arraial do SESI.
Mas, acima de tudo, acho que é importante que a gente possa ter esses eventos para dar oportunidade para as famílias bacabalenses sempre se divertirem, principalmente nesse momento de São João, que é um momento cultural muito forte. A cidade de Bacabal é uma cidade que tem uma força cultural muito forte, onde tem muitas brincadeiras que se apresentam nesse período e que nós precisamos sempre estar prestigiando. E eu fico muito feliz, porque a gente tem contribuído também para a cultura de Bacabal, achamos importante e temos que continuar dando total apoio para que esse evento, não só aqui no SESI, mas em toda a cidade de Bacabal, possa continuar acontecendo nos bairros, nas outras comunidades, na zona rural, porque, como eu disse, a cultura ela faz parte da história do seu povo. E Bacabal, como eu disse, tem uma história cultural fantástica, linda e muito forte. E esses eventos precisam exatamente ter para continuar reforçando e consolidando a cultura da cidade, dando oportunidade para que o nosso povo possa continuar prestigiando aquilo que faz toda a essência de nosso sentimento que é criado aqui na cidade. Então eu fico muito feliz, mais uma vez, parabenizar a Magna aí pelo SESI, pela FIEMA, que dá total apoio para que esses eventos possam continuar acontecendo na nossa cidade. E eu, enquanto deputado, enquanto pessoa que gosta da cidade, que gosta do povo e que gosta da cultura, eu fico muito feliz de participar desse momento e, acima de tudo, me confraternizar com os bacabalenses. Cada vez mais bem organizado pela nossa diretora Magna. Lindo o Arraial. A gente que vem aqui todos os anos para curtir esse Arraial aqui do SESI em Bacabal. Eu fico muito feliz de estar aqui na nossa terra e vendo que as coisas feitas com amor e carinho sai esse produto bonito aqui. As escolas aqui apresentando suas cirandas, né? As famílias participando, os lanches, as brincadeiras, tudo com muita alegria, diversão, um entretenimento gostoso e como é bom para todo bacabalense. Só felicidade estar aqui no Bacabal. Nós queremos aqui parabenizar a diretora Magna por esse grande trabalho junto com todo o corpo da escola SESI, que tem feito não só um trabalho na educação do município de Bacabal excelente para nossas crianças, mas também todos os anos esse belíssimo arraial alegrando a cidade de Bacabal com muitas apresentações e que também tem o apoio do nosso prefeito Edvan Brandão, do nosso deputado estadual Roberto Costa, do nosso deputado federal João Marcelo e do nosso senador da República. A gente faz questão de todos os anos vir para cá porque já faz parte do calendário do mês de junho, né? Então, assim, para a gente é muito gratificante estar participando desses momentos, né? E aqui o SESI é um momento que vem família, né? Vem todo mundo se divertir, brincar com maior paz e principalmente com maior alegria, né? Então aqui eu quero parabenizar a nossa diretora Magna, né? Por esse belíssimo evento, por essas belíssimas apresentações. E junto com ela eu quero parabenizar todo o corpo, todas as pessoas que fazem parte do SESI de Bacabal. É um arraial que envolve a família, envolve todo o anulado da escola, todo o corpo que trabalha na escola. A gente só tem que parabenizar um evento tão importante como esse que acontece na nossa cidade. Parabenizar a diretora da escola, a Magda, por um evento tão importante como esse para a nossa cidade. Quem ganha com isso não é o SESI, quem ganha com isso é Bacabal. Então nós só temos que agradecer. Há vários anos a gente participa desse evento tão maravilhoso como esse. Então, mais uma vez, parabenizar a nossa diretora Magda, todo funcionário da escola que trabalha para fazer um evento desse. Eu quero parabenizar este grande evento na pessoa da Magda, que sempre tem feito este evento, é uma tradição. É um evento que tem demonstrado para o povo a competência que ela tem. Eu quero aqui aproveitar este momento, estamos aqui visitando e participando deste grande evento. E eu quero parabenizar a Magda pela competência, carinho que ela tem demonstrado para o povo de Bacabal. E aqui hoje não está sendo diferente. Um grande arraial, um São João de qualidade, juntamente com todos os seus amigos. Nós estamos aqui juntamente com ela, porque ela tem demonstrado para o povo de Bacabal a sua competência e o carinho pela nossa cidade.